Então, agora, para terminar, as conclusões que ele tirou. Então, primeiro, as consequências gerais deduzidas de uma observação completa, que agora formam a crença da universalidade dos espíritos, visto que o sistema restritivo não passa de opinião isolada. O fenômeno espírita é produzido por inteligência extracorpórea, são inteligências fora do corpo, as quais também se dão o nome de espíritos. Os espíritos constituem o mundo invisível, estão em toda parte, povoam infinitamente os espaços. Temos muitos de contínuo em torno de nós, com os quais nos achamos em contato. Terceiro, os espíritos reagem incessantemente sobre o mundo físico e sobre o mundo moral e são uma das potências da natureza. Quarto, os espíritos não são seres à parte, dentro da criação, mas as almas dos que viveram na Terra ou em outros mundos e que despiram o invólucro corpóreo, de onde se segue que as almas dos homens são espíritos encarnados e que nós, morrendo, nos tornamos espíritos. Há espíritos de todos os graus de bondade e de malícia, de saber e de ignorância, certo? Quinto, né? O sexto, todos estes estão submetidos à lei do progresso e podem todos chegar à perfeição. Mas como têm livre-arbítrio, lá chegam em tempo mais ou menos longo, conforme seus esforços e vontade. Então, todos eles estão submetidos à lei do progresso. E podem todos chegar à perfeição. Então, aquele que está lá estacionado, não quer sair de lá, ele vai ser impulsionado pelo progresso, pode ter certeza. Ninguém fica parado, mesmo que queira. Você pode ficar parado por vários séculos até, mas vai chegar uma hora que a própria lei, da misericórdia divina vai fazer esse espírito andar. Sétimo, são felizes ou infelizes de acordo com o bem ou mal que praticam durante a vida e com o grau de adiantamento que alcançaram. A felicidade perfeita e sem mácula é partilha unicamente dos espíritos que atingiram o grau supremo de perfeição. Veja bem, não é o nosso caso, certo? A felicidade perfeita é para quem já não precisa mais nem voltar para a Terra, certo? Oitavo, todos os espíritos em dadas circunstâncias podem manifestar-se aos homens, indefinido é o número dos que podem comunicar-se. Eu vou repetir, o Kardec analisou milhares de comunicações de todas as formas. Escrita direta, que não precisa de nada, simplesmente aparece escrito sem nem mão, nem cestinha. Põe lá o papel. E o papel aparece escrita direta, materialização de espíritos, pessoas analfabetas escrevendo em outras línguas, milhares de comunicações, escrevendo também na própria língua assuntos altamente filosóficos e a pessoa nem estudo tinha. E por aí vai, manifestações de aparecimento de objetos, materialização de objetos que eles trazem de outros locais e materializam onde eles querem, fazem sumir também objetos. E tem todas essas manifestações que ele analisou estão todas nos 12 volumes, 12 volumes da revista espírita que ele publicava. 10. 9. Os espíritos se comunicam por médiuns que lhes servem de instrumentos e intérpretes. 10. Reconhece-se a superioridade ou a inferioridade dos espíritos pela linguagem de que usam. Os bons, prestem atenção, os bons só aconselham. Eles não ficam fazendo você ficar com medo. Ah, vai acontecer isso com você, ah, vai acontecer aquilo, você tem que fazer isso. Eles não fazem isso. Eles só aconselham o bem
e só dizem coisas proveitosas. Que finalidade tem você saber que daqui a 5 meses vai acontecer um acidente com você? Se você tem que passar por aquilo, você vai passar, independente de saber ou não, e não adianta evitar, certo? Vai morrer em tal voo. Ninguém vai impedir você de seguir o seu caminho quando for a hora de você desencarnar, é só Deus, certo? Vou repetir, ó. Os espíritos bons só aconselham o bem e só dizem coisas proveitosas. Tudo neles lhes atesta a elevação. Os maus enganam, todas as suas palavras trazem imperfeição e ignorância. Os diferentes graus por que passam os espíritos se acham indicados na escala espírita. Ele fez uma escala. No Livro dos Espíritos, na parte 2, capítulo 1, número 100, ele fez essa escala. O estudo dessa classificação é indispensável para se apreciar a natureza dos espíritos que se manifestam, assim como suas boas ou más qualidades. Pronto, agora, na próxima semana, eu termino este capítulo, certo? Só falta mais um pedacinho para terminar o quarto capítulo da primeira, é o fim da primeira parte. Aí nós vamos entrar na segunda parte das manifestações, certo? Vou deixar aqui marcado. Então, até a próxima semana, nessa semana. Não esqueçam, quinta-feira, quem tiver necessidade para algum parente, alguma ajuda para alguém que está precisando, quinta-feira, das 18h15 às 19h15, se ligue com a corrente médica do Dr. Bezerra de Menezes. Nas quintas-feiras, das 18h15 às 19h15. Tchau, até a próxima semana.